Eu gosto muito de compor sobre amor, tanto aquele amor que às vezes deixa a gente triste, devastado, quanto aquele amor que, enfim, eleva a gente e soma para nossa alma. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Olá, eu sou Maria Vilhena, apresentadora da Rádio Nacional FM, e eu conversei com a cantora e compositora Bruna Black sobre o novo single, Meu Mantra. Ela também é integrante do duo Avoar, com o músico JP. Vamos ouvir a entrevista. Conta pra gente, você tá lançando aí o seu novo single, Meu Mantra. Fala um pouco pra gente de Meu Mantra, dessa música que você lança agora. Então, Meu Mantra é uma música que fala sobre a superação e a aceitação. Enfim, decidi colocar Meu Mantra, pois é uma música que quanto mais você ouve, mais você internaliza o quanto você já evoluiu, sabe? Eu poderia ter colocado Nosso Mantra, né? Já que várias pessoas se identificaram. Mas acho que por mais que a evolução tenha que ser em grupo, cada um tem seu tempo e sua forma de passar pelos ciclos, né? E meu mantra agora pode ser meu, mas na hora que você estiver pronto, pode ser seu mantra também. Que bacana, muito bom. É o nosso mantra mesmo, como você falou, né? Fiquei curiosa, Bruna. Olha, conta pra gente, você, vamos voltar um pouquinho aqui na sua história. Eu achei muito bacana um episódio que aconteceu, né, entre você e o Chico César. Porque você sempre foi fã do Chico César, né? E uma vez você assistindo um show dele, você cantava as músicas todas dele, e ele te chamou para participar desse show. Conta pra gente como é que foi isso. Então, aqui em São Paulo, na casa de Francisca, eu ganhei um ingresso e fui com um amigo assistir o show do Chico César, e aí ele estava fazendo participação do Coral Jovens do Estado, que é um coro que eu participo, então eu já sabia as músicas do disco que ele estava acabando de lançar. E aí ele perguntou quem estava na plateia cantando todas as músicas, aí era eu. Aí ele me chamou e eu cantei com ele aquele dia. Aí nossa, ele me convidou, que emoção, ainda, né? Que emoção, né? E ele te convidou depois para participar de um outro show também, é isso? Sim, na mesma casa no outro dia, e ele ainda deu a oportunidade de eu cantar duas músicas minhas autorais no show, e foi bem legal. Legal, Bruna, você já tinha lançado músicas autorais nessa época? Já tinha lançado 3 singles e um EP performance de 5 músicas. Uhum. E você chegou a compartilhar com o Chico César esse trabalho também? Com certeza, ele me acompanha, às vezes ele faz comentários e tudo mais lá pelo Instagram, a gente sempre está se conversando. Muito bom. Bom, você tem se destacado muito, né, na cena da MPB, tem trazido trabalhos muito bacanas. Eu queria que você falasse um pouco das influências que você traz para o seu trabalho. Que são, eu lendo aqui, achei muito lindas. Gostaria que você falasse sobre essas influências pra gente, essas suas referências, né? Então, eu acho que uma das minhas maiores referências, assim, de musicalmente, não só musicalmente, mas de vida, é a Elza Soares, né? Deixou esse ano, mas deixou um grande legado, né? Sim, com certeza. E também Tamara Função, esses grandes nomes da MPB, Djavan, Gil. Uhum. E você tem uma influência bastante grande do gospel, né? Você começou a cantar muito cedo, né? Criança ainda, na igreja, foi isso? Sim. Com 3 anos de idade, minha avó já me levava para a igreja para pedir oportunidade, entre aspas, que era o que a gente chamava lá na igreja. E aí, eu mesmo sem saber falar as palavras todas certas, sabe? Eu cantava as músicas. Que legal. E as pessoas gostavam. Pois, então, para você foi natural subir num palco, né? Você já estava preparada para isso. Então, foi. Tive tanto costume, assim, como não tinha muita vaidade, assim, de estar cantando na igreja. Então, era uma coisa que eu fazia como se eu estivesse brincando, sabe? Então, eu fui pegando mais facilidade de lidar com o público e tudo mais. Totalmente espontâneo, né, Bruna? Sim. Bom, vamos falar um pouquinho agora sobre esse trabalho tão bacana com o JP, que são universos bastante distintos, né? O seu e o dele. Como é que acontece essa junção de vocês? Quando aconteceu? E como foi? Então,
conheci o Jota na ITEC de Artes de São Paulo, mas até então a gente não era tão amigo, tão próximo. O Jota tocou no meu primeiro pocket show que eu fiz, assim, e foi bem especial. Aí logo depois, a gente, enfim, em 2020, na verdade, a gente estava numa festa, e o aniversariante da festa foi lá e falou assim: vocês são uma dupla, enquanto a gente estava cantando e animando a festa, né? Aí a gente falou: não, a gente tem nosso trabalho solo e tudo mais. Ele deu e falou: não, tem que virar uma dupla. E aí a gente acatou a ideia e deu super certo. Pois é, e a gente ouve, né, isso, esse encontro que deu super certo aqui na programação da Rádio Nacional FM, não só o Avoar, como também o teu trabalho, muito bacana, parabéns por ele. Bom, vamos voltar aqui um pouquinho agora. Você participou de um grande programa de TV em 2020. Como é que foi isso? E abriu portas para você? Sim, com certeza. Deu muita visibilidade, assim, que era o que eu estava esperando, sabe? O artista independente, ele não tem muito dinheiro para fomentar a sua carreira. Sim. E o The Voice, ele serviu como um fomento, assim, uma alavanca para que mais pessoas, enfim, conhecessem minha voz. É, realmente dá bastante visibilidade, né? Bom, voltando para o seu trabalho solo, o que você gosta de compor, né? Você tem alguma preferência? E como é que você compõe as suas músicas? Eu gosto muito de compor sobre amor. Tanto aquele amor que às vezes deixa a gente triste, devastado. Quanto aquele amor que, enfim, eleva a gente e soma para nossa alma. E às vezes eu tô, enfim, lavando uma louça, e aí vem uma melodia na minha cabeça, eu vou lá e já coloco letra e a composição sai. Muito bom. É espontâneo, então, né? Mas você tem que registrar isso para não esquecer, ou fica na mente mesmo e não apaga mais? Sim, com certeza. Eu tenho um grupo de celular que é só eu mesmo, chamado Minhas Composições. Eu já vou lá e gravo os áudios depois, enfim, escrevo a letra e ali já está registrado, tá? Deixa ali, até que eu possa lançar. Legal, Bruna. Olha, tá sendo muito bacana conversar com você. Eu queria que você deixasse pra gente agora sua agenda de shows, né? Os seus shows que você vai agora solo, né? E também com o Avoar, né? Com o JP. Como é que pode acessar a sua agenda? Conta pra gente. Então, eu vou deixar aqui as minhas redes, as redes do Avoar, né? Ótimo. No meu Instagram eu coloco bastante sobre o meu trabalho, então se você acessar Canta Bruna Black, sempre vai ter acesso aos lançamentos, à agenda de show. Aí eu vou deixar aqui o arroba do JP também, que é j.poficial, e lá também ele coloca a agenda dele, a agenda do Du. E o arroba do Du, Avoar, que é arroba D-U-O, que é Du Avoar, A-V-U-A. Bom. Avoar. Então, e agora está todo mundo, que está todo mundo já ligado com você nas redes, agora eu vou pedir para você fazer um convite aqui para os seus ouvintes da Rádio Nacional FM, para ouvirem o seu trabalho aqui na rádio. Olá, pessoal, aqui é a Bruna Black, estou convidando vocês a ouvirem o meu trabalho solo e agradeço muito a oportunidade que a rádio está proporcionando aqui de espalhar meu trabalho cada vez mais. Muito bom, Bruna. Olha, a gente só agradece você, né, por estar aqui conversando com a gente. Deseja todo sucesso e com certeza fique ligado aqui com a gente, porque você vai ouvir o trabalho do Avoar e o teu trabalho. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.